Fala galera, como é que tá? Aqui é o seu amigão Jeanzinho e hoje eu vou ensinar um tutorial de como fazer bolo de caneca. Então tá galera, para começar a gente vai precisar de 4 colheres de sopa de farinha, uma, duas, tem que dar uma batidinha, 3, tem que ir dando uma batidinha até ela ficar mais ou menos assim, 4, ok, farinha já foi. Agora o próximo passo a gente precisa de 4 colheres de sopa de açúcar. Usando a mesma colher de farinha, a gente pega e abre o açúcar. Aí você escolhe se vai querer um açúcar mais natural, tipo esse aqui, ou algum outro. Aí você escolhe. Então tá, vamos pegar 4 colheres de sopa. Eita. Bate uma, duas, 3. Acho que eu vou dar uma baixa. Tomara que não caia no meio do vídeo. 3 e 4. Ok. Agora vamos lá. Já colocamos o açúcar. Vamos ver o próximo passo. Temos que colocar 3 colheres de sopa de chocolate em pó. Vou pegar esse Nescau aqui. Aí você escolhe qual chocolate você vai querer. E é isso. Aí tá. Vamos tampar a farinha. Vamos tampar açúcar. Depois tampa ele melhor. E vamos pegar o chocolate em pó. Aqui, chocolate em pó. Quantas colheres tá dizendo? São 3, né? Então vamos lá. Uma. Acho que pode ser 2 colheres cheias. Ah, vai 3 mesmo. Pronto. Eita, acho que caiu um pouco de chocolate, mas não é nada demais. Só pegar. Depois eu. Ok, galera, voltamos aqui. Já colocamos aqui o achocolatado. Agora vem fechar. E o próximo passo é uma pitada de fermento em pó. Esperem muito. Então tá, galera, vamos pegar aqui o fermento, né, que eu tinha que pegar lá. Já peguei aqui, fermento. Vamos lá, pegar uma pitada. Cuidado aí. Ah, uma pitada de fermento é a tampinha? Ah, sabia não. Tá. Foi. Prontinho. Uma pitada de fermento. Agora vamos fechar aqui nosso fermentinho, né, pra fazer crescer o bolo. Agora vamos ver qual que é a próxima coisa. Uma pitadinha de sal. Vou pegar o sal lá rapidinho, tá? Peraí, deixa eu pausar aqui melhor, né? Voltei, galera. Deixa eu pegar aqui o sal. Vem cá. Pega isso aqui. Ixi, peguei a pimenta. Eu peguei a pimenta. Esse. Beleza, galera. Só uma jogadinha deve ser boa. Beleza. Já foi. Agora vamos fechar. Continuando a receita. Agora tá falando pra ser um ovo batido. Como esse aqui pode fazer uma bacia, eu vou fazer aqui na pia. O segredo é dar umas batidinhas no ovo até ele dar uma rachada. Beleza. Eu vou deixar aqui, lavar a mão.
vocês podem ver, tá aqui, o ovo. Aí tem que bater ele no garfo mesmo. Então vamos pegar aqui o garfo. Eita, eu esqueci. Então vamos bater. Tem que bater ele por um bom tempo. Quando ele já tiver batido, eu volto. Pronto, galera, já voltei. Como vocês podem ver, o ovo tem que estar bem homogêneo. Aí tá. Aí tá falando que tem que colocar o ovo. Então vamos lá, com cuidado. Viramos o ovo. Perfeito. Vamos colocar o pote aqui. Vamos ver a próxima coisa. 3 colheres de sopa de leite. Eita, tremendo. Eita. Pera aí, galera, eu vou pegar uma coisa aqui. Ok, galera, aqui já com o copo, né, de medidas. Vamos pegar aqui. Está falando que são 3 colheres. Então, eita, xícara, chocolate, ml, arroz, farinha, açúcar. Tá bom, tive uma ideia. Vamos lá. Abre o leite. Com cuidado. Coloca. Duas. 3. Beleza, colocamos todas as colheres de leite. Agora vamos lá, tá falando que tem que pôr 1 colher de óleo. Tá, então vamos lá, vamos pegar aqui o óleo, né? Como é que abre isso aqui? Pera aí, galera, problemas técnicos. Aqui, galera, com o óleo aberto aqui, vamos começar. Vamos jogar o leite, né? Tinha esquecido. Pronto, o leite já tá ali. Agora vamos lá, tem que ser 1 colher de óleo. Então vamos lá. Vira. Beleza, tampa o óleo. Vamos dar uma lavadinha aqui. Só pra tirar as coisas. Agora vamos ver. Aparentemente foi. Agora vamos ver. Misture a massa e jogue os camelos sem deixar 3 a 5 minutos. Ok, galera. Agora com a massa pronta, vamos misturar. Ai, tem que misturar bem. Até ela ficar homogênea. Homogênea, sei lá. Aí tá, vai batendo. Bate, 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 bate. Ó, pessoal, quando a massa já estiver bem batida, eu volto com vocês. Ó, pessoal, pra vocês verem, esse aqui é o ponto quando ela tá quase boa pra colocar pra esquentar. Então vamos terminar aqui. Vamos lá, termina de bater, um pouquinho mais só. Ok. Deixa eu colocar essa colher aqui pra lavar. 3, 2, 1 e... vai! Beleza, ela já tá ali na pia, vou jogar uma água. Beleza, galera, quando que a gente já preparou a massa, já tá tudo normal, a gente deixa no micro-ondas por uns 3 ou 5 minutinhos. Vou deixar por 4. Aí vocês escolhem por quanto tempo vocês querem colocar. Eu vou deixar por 4. E beleza, galera, quando estiver pronto, eu volto com vocês pra mostrar o resultado. Galera, parece que hoje não vai dar pra mostrar o resultado, então eu vou fechando o vídeo por aqui.